Ainda no campo da saúde pública, o papel do médico veterinário também é importante. Quem explica para a gente nesse bloco do Agenda de Futuro é o presidente do Conselho Regional de Medicina Veterinária do Estado do Rio de Janeiro, Rômulo Spinelli. Conta para a gente sobre a atuação e o foco do Conselho Regional de Medicina Veterinária. O nosso conselho foi criado pela Lei 5.517. Então, nós já fizemos 50 anos de existência, né? E hoje nós começamos a nossa agenda, a nossa sede é na Vila Isabel. Hoje nossa sede é na Rua da Alfândega. O conselho hoje tem uma estrutura física muito bem montada, apesar de que já não é mais suficiente. Porque quando nós mudamos de Vila Isabel para o centro do Rio, eram 8 faculdades de medicina veterinária, né? Hoje estamos com 35 faculdades de medicina veterinária e quase 19 mil profissionais veterinários ou tecnistas. Então, cresceu demais. Inclusive, nossa sede hoje, quando nós planejamos isso em 2011, era uma sede para próximos 20 anos. Em 10 anos, ela já está superada. Então, agora estamos ampliando agora para o 15º, 16º andar, porque não cabe mais. Mas eram, como eu disse, também eram 12 funcionários, estamos com 50 funcionários hoje, entre estagiários e concursados, e comissionados, né? O conselho, a sua principal função é a fiscalização, né? Como todos os conselhos de classe, mas também somos órgão de orientação e órgão consultivo. Inclusive, a própria Assembleia mesmo, alguns deputados, sempre consultam a gente sobre como se monta o castramóvel, essas políticas públicas de castração, de vacinação, como proceder, né? Então, nós temos uma legislação própria sobre isso aí, né? Nós somos hoje também somos 16 conselheiros, né? 4 diretores e 12 conselheiros. É um cargo honorífico, ou seja, nós não recebemos por isso, né? E esses conselheiros, eles têm a função, são clínicos, professores universitários, pesquisadores que fazem parte. A gente, quando montou a chapa, nós procuramos diversificar, porque são muitos processos éticos, inclusive, até por causa dessa infinidade de faculdades, né? 35 faculdades, o Estado do Rio não comporta mais nenhuma faculdade, então muitos processos éticos chegam lá, e isso é dividido pelos 12 conselheiros. Só que os conselheiros trabalham, né? Eles têm suas clínicas, têm seus deveres, né, a serem cumpridos. Então, tem muito serviço, muita demanda. E nós temos as comissões, né? Dentro do conselho nós temos as comissões. As comissões de educação, comissão de saúde pública, comissão de animais selvagens. Então, quando a demanda chega para a gente, eu, por exemplo, sou do Ministério da Agricultura, né, trabalhava nos programas sanitários do Ministério, né? Eu não tenho conhecimento sobre clínica, eu nunca fiz clínica. E essas demandas a gente coloca para os colegas competentes da área, né, para que sejam julgados, sejam relatados, né? E nós temos 5 fiscais. É muito pouco, o estado do Rio de Janeiro inteiro, são muito poucos. E fizemos agora 2 meses um concurso público, né, contratando mais 3 fiscais e mais 10 administrativos. Justamente para que a gente possa ter hoje um corpo de funcionários competentes e capazes de trabalhar em todo o estado do Rio de Janeiro, né, que são 92 municípios, né, fiscalizando as atividades profissionais e protegendo, né, a função do conselho, entre outras, protegendo a sociedade, como todos os conselhos de classe, né, dos maus profissionais, né, dos charlatões que aparecem, né, que tem muita coisa, esse pessoal que vacina em fundo de quintal e tal, a gente brigando sobre isso aí e fiscalizando essa atividade desse pessoal. E temos ainda, só para finalizar, as assessorias regionais, né? Que o estado do Rio é um estado pequeno, mas nós temos as assessorias que, na sua região, demanda as necessidades dos colegas para que a gente tome as devidas providências e ajude na região. A medicina veterinária, ela vai além também dos cães e gatos, né? Também tem uma atuação muito forte na saúde. O senhor pode falar um pouquinho sobre esse tema? Então, isso é fundamental, essa é a pergunta sua, porque hoje se fala em saúde única, que é humana, animal e do meio ambiente, né?
Isso, inclusive, é preconizado pela Organização Mundial de Saúde. E nós, veterinários, né, temos assim, uma importância fundamental nesse assunto. Vou te dar só um exemplo: as toxoinfecções alimentares. O que afeta mais a humanidade, a doença que afeta mais a humanidade hoje é a gripe. E a segunda é a toxoinfecção alimentar. E o que que a gente procura fazer? A toxoinfecção alimentar, ela vem justamente da onde? De um queijo que não tenha sido inspecionado, de uma carne não inspecionada, no mel, de uma manteiga, no iogurte, enfim, todos os produtos de origem animal, né? Que você pode ter a toxoinfecção alimentar. E se você fizer uma prevenção lá atrás, com a fiscalização, com uma vigilância eficiente, você está protegendo a sociedade, o ser humano, de consumir um produto, né, de má qualidade, um produto deteriorado. E aí, gente, eu falo para você: você pega um município pequeno, o estado do Rio hoje passa uma situação financeira delicada, então você pega um município pequeno, né, de 20 mil habitantes, você pensa bem, essa população aí tendo um problema de desinteria, alguma coisa nesse sentido. Quer dizer, o que você vai gastar, né, com a internação desse paciente por ter consumido um produto de origem duvidosa e ter passado mal? Roupa de cama, com alimentação, com soro, com seringa, etc., né, que é um custo muito grande para o município. Você poderia, antes disso aí, se você fizesse uma fiscalização preliminar, ou seja, com a contratação de médico veterinário, né, evitar disso aí e esse dinheiro sendo gasto em mamógrafo, topógrafos, aumentando como é que diz, os leitos hospitalares, né? Então, esse dinheiro seria empregado nessa situação e automaticamente teria uma população ativa, bem de saúde, né? E apta para o trabalho. A gente fala aqui no Fórum Desenvolvimento sobre desenvolvimento econômico do Estado do Rio. E em relação à Câmara de Agronegócios e a discussão toda que ocorreu nos últimos anos sobre os produtos artesanais, o Conselho Regional de Medicina Veterinária tem participado ativamente nesse debate. Pensando nesse desenvolvimento, o que, na opinião do Conselho, que o senhor pode trazer aqui para a gente, são os temas que não podem ficar de fora do radar dos deputados que vão assumir essa próxima legislatura? Tá. Primeiramente, né, saúde pública. Esse é um tema para mim primordial, né? Uma população, como eu disse antes, sadia, apta para o trabalho e gerando renda, né? Então, é aí que eu vejo que a nossa crítica hoje, né, é justamente isso aí. Nós não temos médico veterinário suficiente hoje nos municípios, mesmo no município do Rio de Janeiro, né? Para se fazer um trabalho de prevenção. As coisas não acontecem hoje, doenças não se proliferam mais hoje, por sorte, que gente não tem. Nós tivemos uma Olimpíada, nós tivemos uma Copa do Mundo, um Pan-Americano, sem estrutura suficiente para esses produtos que vieram de fora, de outros países, né, do Ocidente, do Oriente, tudo que entraram no Brasil, com a fiscalização precária. Então, não aconteceu o que não aconteceu. Mas é uma deficiência muito grande. E eu acho que para o agronegócio, né, para o desenvolvimento da região, precisa sim, né? Eu não falo, tá, eu estou falando da minha profissão, né? Dos outros, cada um tem seus problemas, né? O meu é isso aí. É uma deficiência muito grande de colegas, né, nessas áreas de atuação. E como o Conselho pode colaborar no desenho dessa agenda, no que é preciso ser feito? O conselho pode elaborar, aí é uma pergunta que você está fazendo, que envolveria outros órgãos, né, co-irmãos nossos, né? Nós temos no estado do Rio de Janeiro, gente, nós temos hoje o Instituto Vital Brasil, que é um instituto conhecido mundialmente, nós temos a PESAGRO, que é um centro de pesquisa de referência, nós temos o Instituto Oswaldo Cruz, né, que é, precisa maiores. Maiores deferências, né, que é realmente conhecido mundialmente. Aí nós temos a Embrapa, nós temos a Emater, né, nós temos o Ministério da Agricultura, nós temos Secretaria Estadual de Agricultura. Então nós temos várias entidades que podemos trabalhar junto, né, quer dizer, trabalhando em equipe,
né, para melhorar a quantidade, a qualidade de vida dessa população. Se a gente fizer um trabalho hoje, como eu falei antes, de prevenção junto com esse pessoal, né, e junto com o foco, aí eu falo com o fórum, né, os outros conselhos de classe, as outras entidades, trazendo seus problemas para dentro do debate, as soluções ficam mais fáceis, né? Eu sempre fui a favor do cooperativismo, do associativismo, né? E desses fóruns, porque é aí que chegam as soluções, é aí que chega justamente as decisões. E as decisões políticas, né? Que dependem de um conjunto de atividades. A nossa atividade hoje, na medicina veterinária, como disse, é fiscalização. Mas também, se nós não tivermos apoio público, apoio do fórum, né? As coisas ficam bem mais difíceis. Então, é um apelo que eu faço, né? E quem te espera do fora é isso aí. Quem te trabalha em conjunto. Você vê uma coisa, vou te dar um dado que você não sabe. É o estado do Rio. Ah, o estado do Rio não tem pecuária. Nós temos pecuária. Nós não temos quantidade, mas temos qualidade. Temos qualidade. Temos genética, né? Tanto na parte bovina quanto na parte equina. Só que isso não é explorado. Isso aí, para o estado do Rio, é uma fonte de renda muito grande. É para o agronegócio, né, para a agricultura, é uma fonte de renda muito, muito grande. Mas não é explorado. Não é explorado. Você vê, hoje nós não temos um matadouro federal, né, para exportar. Por quê? Porque depende de vontade política, depende de incentivos fiscais dos governos, entendeu? E eu acho que nesse debate do fora e volta, sempre falando no fórum, é importante que a gente mostre isso, que os deputados que nos ajudem, né? Com os seus incentivos fiscais, com as suas verbas de representação, né, nos ajude justamente nesse problema, né, de desencadear um projeto de futuro mesmo, né, um projeto de credibilidade, né, e que vai beneficiar o Estado do Rio com divisa, né, com dólar que entra, com euro que entra, né, motivando a saúde pública. O senhor falou de que alguns deputados, né, solicitam informações ao Conselho Regional de Medicina Veterinária. Que tipo de serviço, né, quer dizer, de parceria que pode ocorrer entre o Legislativo, as comissões permanentes da Casa e o Conselho para orientação mesmo sobre as ações que precisam ser levadas à frente nas políticas públicas? Sim, eu vou te dar um exemplo concreto. É, hoje, umas coisas mais badaladas, né, a nível de animais e tal, né, mercado pet, não sei o quê, são os castramóveis, né, castramóveis. É um programa extremamente importante onde nós, do Conselho de Medicina Veterinária, damos total apoio, tá? Mas que é o bem-estar animal. Então, as castrações hoje, né, que é importante para o controle das zoonoses, das doenças, né, até se a gente quer fazer um estado, né, de turismo, né, que tem muitos cachorros na rua, muitos gatos, tudo mais, então tem que se fazer esse controle. Então, nós somos a favor. Nós somos contra o maus tratos. O que é o maus trato? Você fazer 100 castrações no dia, 50 castrações no outro dia. Então, isso a gente tem feito, eu tenho recebido muitos políticos lá no Conselho para conversar sobre isso aí, que as verbas eles têm, né? A verba, o dinheiro tem, eles empenham o dinheiro e nós temos uma resolução nossa, que justamente ela orienta como se monta o castramóvel, né? Então, e nós temos os nossos cursos de RT, de responsabilidade técnica, tá? Que prepara o colega para fiscalizar essas atividades também. Porque eles são responsáveis pelas castrações, né? Então, o conselho hoje ele tem uma função política muito importante, né? O conselho, além de fazer política de classe, ele tem que fazer política não partidária, mas políticas outras que envolvam os deputados, os governadores, prefeitos e tudo mais. Então, nós recebemos muitos vereadores, deputados federais, né, pedindo orientação a gente como se constrói um castramóvel especificamente, né? Hospital popular, né? Então, tudo isso passa pelo conselho e passa pela nossa orientação. E acontece muitas vezes que faz um projeto sem consultar a gente, muito mal feito, aí se joga dinheiro fora e nós condenamos esses projetos, né? Não passam, né? E tem que refazer, tem que voltar à estaca zero. Então, a gente, assim, além, como eu falei, um órgão fiscalizador, nós somos um órgão consultivo e orientador.
E quem te pede é justamente isso aí. Consulte o conselho antes de fazer um projeto. Obrigada, presidente, por abrir um espaço na sua agenda para contribuir para o desenho dessa agenda de futuro aqui para o Estado do Rio de Janeiro. Tá, obrigado, Geisa. Nos colocamos à disposição. Temos o maior interesse em participar do fórum. Parabenizo vocês por essa ideia, uma ideia excelente, né? Nós temos colegas hoje extremamente capacitados para discutir qualquer assunto, desde o meio ambiente até a saúde pública, até as zoonoses, né? E que a gente hoje está à disposição, tá? E com certeza esse fórum vai dar resultado, tá? A gente espera que democraticamente as decisões sejam acatadas e principalmente executadas. Mas a nossa função de colaborar, vocês podem contar sempre com a gente, que nós temos pessoas, como volto a falar, extremamente capacitadas em cada área que vocês precisarem.